Oi pessoal, que vocês? Estamos aqui no Roblox, no jogo de... alguma coisa de avião, não me lembro. Ok, vamos lá. Qual eu escolho? O jeito é um desses dois, eu vou escolher esse primeiro. Spawn. Defende, realista, claro. Confirme, não preciso de tutorial. Ok, agora eu só preciso com... Ah tá, eu me lembro. Uma coisa assim. Tira os freios. Começa. Engine. Alguma coisa aqui. Reverse não. Vamos começar. Ah, sim, o pai aqui é bom de avião, filho. Tá logo na velocidade máxima. Vamos lá. Vou botar um pouco mais rápido. Voa, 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 filhinho. Voa. Entrei na montanha. Ok. Nossa, tá rápido demais. Para. Ele tá voando. Não, não tá não. E tá mesmo. Ele tá voando. Ah, legal. Eu tô voando. Nem acredito. Vai ser um rasante. Uau. Ufa, ainda bem que o avião nesse jogo não explode. Voa, filhinho, voa. Voa, voa. Nossa, o avião saiu todo torto. Na verdade, saiu retinho dos containers. Caramba. Eu vou tentar achar outra ilha. Quer dizer, vou ir para as outras ilhas. Acho que já tô na altura boa aqui para eu não me machucar. Quer dizer, machucar não, para eu não cair. Ganhe 10 mil, chegue a uma altitude de 2.000 pés. Tá. Eu tô a quantos pés? Ok, a chance de chegar a 2.500 pés. 2.500. Já tô perto de 2.000. Vamos lá. 2.000. Eu acho que já tô alto demais. 2.000, vamos lá. Nossa, eu tô alto demais. 2.000. Não, meu avião tá caindo. Não. Ufa, recuperei. 2.200. 2.500 metros. Pronto, completei uma missão. Ufa, tô alto demais. Deixa eu descer aqui. Ah não, é pra baixo. Me confundo. Mano, eu tô muito alto, velho. Pronto, eu vou chegar naquela ilha ali. Sint Maarten. Vamos lá. Será que eu vou conseguir pousar certinho lá? Ou não? Chega a 300 cats. Será que eu já tô aqui nos 300 cats? Pronto, agora eu tenho que chegar certinho ali naquela pista de pouso. Ok. Quando eu deitar no chão, quer dizer, quando eu pousar ali, eu já diminuo a velocidade pro 0. Vamos lá. Mano, a pista não é muito grande. Sai! Não! Ui. É porque em outros jogos é diferente a controlagem. Aí, eu tô me confundindo um pouco. Para, não sobe. Calma, controla. Ok, agora diminui tudo. Diminui tudo. Ele tá meio que planando no ar. Freios. Eu pousei o avião pela minha primeira vez na vida. Eu nem acredito. Saí. Eu pousei meu primeiro avião decente na vida. Eu nem acredito. Ui. Então, pessoal, espero que eu não tenha entrado nesse avião de novo, né? Pessoal, se vocês gostar do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.